Antes de ouvir essa história, não esqueça de seguir o canal, deixar seu like e continuar acompanhando cada depoimento. Aqui, as vozes que um dia tentaram calar ganham espaço, força e verdade. Meu nome é Benedita. Nasci no pé da Mata Grande, no lombo da dor, no berço de barro e silêncio que foi a senzala dos Ferraz. A sinhá dizia que eu nasci duro como raiz de pau, porque chorei pouco. Mas minha mãe sabia, eu chorava por dentro, engolindo tudo desde cedo. Meu corpo era pequeno, mas minha alma já sabia demais. Desde os 7 anos, lavava chão de pedra da casa grande, acendia lamparina, carregava balde de água até os braços doerem. Era quando doía que eu lembrava quem eu era. Porque era quando o corpo gritava que eu sentia que estava viva. Minha mãe, Josefa, era o que chamavam de cria da casa. Cresceu servindo desde o ventre. Nunca conheceu liberdade, nem o gosto de escolher o próprio nome. Mas, ainda assim, me dava sabedoria nas entrelinhas. Quando me ensinou a costurar escondida, dizia que costura era como viver, linha torta também firma ponto. Na senzala, tudo era escuro e úmido. Cheiro de suor, sangue seco, infância roubada. Mas também era lá que a gente sussurrava canções em Yorubá, passava benzimento nos filhos e contava histórias que mantinham viva a chama da esperança. O senhor da Casa Grande era o coronel Ambrósio Ferraz, homem duro, e olho que mandava calar antes de abrir a boca. A sinhá, Dona Beatriz, era amarga, especialmente comigo. Desde cedo, me via como ameaça. Talvez porque o filho dela, Miguel, não parava de olhar para mim. Ele era diferente. Branco, olhos curiosos. Gostava de brincar com os filhos dos feitores, mas sempre dava um jeito de me chamar. Um dia, me deu um pedaço de rapadura escondido. Quando a sinhá viu, me fez ajoelhar no milho até o joelho sangrar. Mas não era a dor que mais me assustava, era o olhar dele. Porque naquele olhar morava uma coisa que o mundo dizia que era impossível, afeto entre mundos que nunca podiam se tocar. Depois daquele castigo no milho, jurei para mim mesma que nunca mais deixaria Miguel se aproximar. Mas o destino, esse capataz invisível, teima em cruzar caminhos que a gente tenta desviar. Miguel, mesmo criança, parecia não entender as cercas do mundo. Ele me via como se eu fosse igual. E isso, naquela casa, era pecado dos grandes. Os anos passaram ligeiro. Eu crescia como planta escondida no mato, sempre curvada, mas viva. Já com 12 anos, comecei a ajudar na cozinha. Sinhá Beatriz dizia que eu tinha mãos firmes, mas olhos atrevidos. A verdade é que meus olhos só estavam cansados de ver sofrimento. Mas ela nunca entendeu isso. Miguel cresceu também. Virou moço alto, de palavras lidas em livros que o pai escondia. Passava os dias entre os cavalos, as leituras e os sonhos de um mundo que ainda não existia. Sempre que podia, se aproximava da senzala. Dizia que queria entender a verdadeira vida dos negros. Eu respondia com silêncio, mas por dentro ardia. Uma tarde, choveu forte. Os meninos da Casa Grande correram pro alpendre. Eu ainda recolhia lenha no terreiro quando escorreguei e ralei o joelho. Miguel veio correndo. Ajoelhou, rasgou o lenço do próprio bolso e amarrou no meu corte. Era o mesmo lenço bordado com as iniciais dele. Ele não disse nada, mas naquele gesto morava algo que eu tentava matar todo dia: esperança. Mas esperança era perigosa. Ainda mais quando brotava do coração errado. Sabíamos que se alguém visse aquela cena, eu podia ser punida como se tivesse cometido crime de sangue. À noite, deitada na esteira, minha mãe me observava de longe, com os olhos cheios de passado. Ela sabia. Sabia porque já tinha vivido coisa parecida. Porque também tinha amado um homem branco, e esse amor virou só dor. E eu ali, ainda tão menina, me sentia puxada para um abismo que tinha cheiro de flor. Um abismo chamado Miguel. Depois daquele dia da chuva, Miguel passou a me procurar com mais frequência. Não era com palavras doces nem promessas, mas com perguntas. Ele queria entender por que a sinhá batia quando a comida atrasava, por que a senzala era tão longe da Casa Grande, por que criança preta apanhava e a branca, não. Eu não respondia. Às vezes, queria gritar. Outras, correr. Mas no fundo, aquilo me feria e curava ao mesmo tempo. Porque ele perguntava como quem queria consertar o mundo, mas eu sabia, esse mundo não se conserta com perguntas. Se conserta com fogo. Com coragem. E isso, ele ainda não tinha. Minha mãe me observava. Via o jeito como Miguel me olhava quando pensava que ninguém via. Via como eu me encolhia toda vez que o nome dele era dito.
Então, numa noite, me chamou para perto do fogão e me alertou com olhos cansados de viver. Ela carregava 1000 histórias que eu nunca ouvi. Histórias que doíam demais para contar. Eu entendi. Ou quis entender. Mas o coração é bicho teimoso. Quanto mais a gente tenta podar, mais ele cresce torto. Um dia, Miguel deixou um livro escondido para mim, dentro do baú de lenha. Era um volume pequeno, gasto, com páginas amareladas. Na capa, escrito em letras que eu ainda aprendi a decifrar, A Escravidão, de Joaquim Nabuco. Abri e vi palavras que falavam de liberdade como direito. Meu coração quase parou. Alguém branco escrevendo que nós não éramos mercadoria? Aquilo era perigoso demais. Guardei o livro no fundo da esteira, tremendo. Naquela noite, não dormi. As palavras ardiam em mim como febre. Miguel tinha me dado uma arma. E, ao mesmo tempo, me posto na mira. O amor, eu percebia, era mesmo faca e flor. E em terra de chicote, qualquer flor pode virar enforcamento. O livro que Miguel deixou tornou-se meu segredo mais perigoso. Nas noites silenciosas da senzala, quando os outros dormiam, eu retirava do fundo da esteira e tentava decifrar suas páginas com a luz trêmula. As palavras me escapavam, muitas ainda sem sentido, mas algumas me feriam com força. Liberdade, dignidade, injustiça. Cada uma parecia mais real que o chão de terra. Com o tempo, fui ligando pedaços de letra e sentimento. Era como se alguém tivesse me oferecido um espelho, e eu finalmente enxergasse que minha condição não era natural. A dor que carregava, que minha mãe carregava, que os outros negros arrastavam dia após dia, tinha nome. Era construção, não destino. O medo de ser descoberta era constante. Se a Sinhá soubesse que eu estava lendo, que alguém da senzala ousava pensar, seria castigo certo. Por isso, escondia o livro com mais cuidado que os poucos panos que me cobriam à noite. A cada página lida, crescia uma revolta silenciosa, contida como fogo sob a cinza. Miguel continuava me observando de longe, mas agora parecia saber que o espaço entre nós era mais fundo. Não tentava mais falar comigo nos corredores, mas seus olhos diziam tudo. Eu já não sabia se aquele gesto de ter me dado o livro era amor, arrependimento ou provocação. Mas sabia que nada mais em mim era o mesmo. Passei a observar mais o mundo ao redor, percebendo a violência em cada gesto do cotidiano. O modo como os brancos comiam sem olhar nos olhos de quem servia, o jeito como as crianças da casa eram ensinadas a ignorar nossa presença, os risos abafados quando o negro tropeçava, os silêncios quando um apanhava. Era como se eu tivesse despertado de um sono longo e visse a senzala como ela era de verdade, não apenas um lugar, mas uma ideia forçada sobre corpos que mereciam viver livres. O livro abriu em mim uma ferida e, junto dela, uma coragem que eu ainda não sabia como usar. Comecei a entender que minha história estava mudando. E que Miguel havia sido o estupim. As semanas se arrastavam como corrente enferrujada, e eu seguia firme no meu silêncio. O livro continuava escondido sob minha esteira, e cada trecho que eu conseguia entender era como uma centelha num campo seco. Eu passava os dias na cozinha, com as mãos calejadas e o olhar longe, mas por dentro havia uma revolução crescendo devagar. E mesmo sem falar, eu sabia que Miguel sentia isso. Ele me observava com uma culpa silenciosa. Não era mais o menino curioso que buscava respostas, mas um jovem homem que parecia sufocar dentro das próprias perguntas. E, ainda assim, sempre dava um jeito de me encontrar nos intervalos da rotina da fazenda. Um pedido para buscar água, um recado atravessado na boca da empregada, um objeto deixado propositalmente onde só eu veria. Era como se falássemos por gestos, como se as mãos dissessem o que as bocas temessem. Uma tarde, me mandaram varrer o alpendre da casa grande. O sol queimava, e o vento trazia cheiro de chuva. Miguel apareceu sem aviso, sentou-se nos degraus e ficou ali, calado. Sentia que algo pesava nele, como se carregasse um segredo maior que o mundo. Olhou para mim como quem procura uma saída, mas eu segui meu trabalho, de cabeça baixa. Qualquer deslize podia ser fatal. Depois desse dia, os encontros diminuíram. Comecei a pensar que ele havia se rendido ao que o mundo esperava dele. Talvez fosse melhor assim. Eu precisava me proteger. Não podia me deixar amolecer por um amor impossível. Não quando minha mãe já tinha enterrado tantos sonhos nos olhos. Mas era tarde. Meu coração, esse tolo, já tinha escolhido o impossível. As noites na senzala pareciam mais longas depois que Miguel se afastou. O silêncio, antes alívio, virou ausência. O livro continuava meu companheiro.
Eu relia as mesmas frases, como quem busca consolo em palavras gastas. Cada linha me fazia sonhar e sangrar ao mesmo tempo. Era uma mistura estranha de desejo e medo, de esperança e realidade. Minha mãe percebia minha inquietação. Seus olhos, que já tinham visto tudo, me vigiavam com a dureza de quem sabe que o mundo não perdoa. Ela não perguntava, mas o silêncio dela era um aviso constante. Eu carregava agora não só minha própria história, mas também o fantasma do que ela havia vivido. E isso pesava. Na cozinha, as conversas das outras escravas giravam em torno dos castigos, das doenças, dos filhos levados. Ninguém falava de amor. Porque amor, ali, era luxo de branco. O que a gente vivia era sobrevivência. Mas eu me agarrava às lembranças dos olhos de Miguel como quem se agarra a um galho no meio do rio. Ainda que soubesse que a correnteza venceria. Uma madrugada, acordei com passos apressados fora da senzala. Espiei por entre as frestas de madeira e vi Miguel andando sozinho em direção ao matagal, com uma lamparina na mão. Meu coração disparou. Eu não sabia se devia segui-lo ou fingir que não vi. Fiquei ali, imóvel, tremendo. Naquela noite, sonhei que ele voltava, mas não era mais o mesmo. Trazia no rosto as marcas de alguém que tinha escolhido a dor. E eu entendi. Talvez amar um homem branco fosse também uma forma de escravidão. Os dias seguintes vieram carregados de tensão. Miguel sumira por 3 dias, e ninguém dizia onde estava. Os feitores cochichavam nos cantos, a sinhá andava mais amarga, e o coronel, calado, com os olhos cheios de sombra. A senzala inteira percebia que algo estava por acontecer. E como sempre, quando o mundo dos brancos entrava em ebulição, quem pagava era o nosso. Na tarde do 3º dia, o céu escureceu de repente. A chuva caiu pesada, como se lavasse os pecados da terra. A casa grande ficou em silêncio. Ninguém gritava, ninguém mandava. A natureza parecia ter tomado o comando por um instante. Foi quando vi, pela janela da cozinha, Miguel voltar. Sujo, molhado, com os olhos vermelhos de choro ou raiva. Não sei. Naquela noite, enquanto todos dormiam, ouvi passos leves se aproximando da senzala. Um bilhete dobrado foi empurrado por debaixo da porta. Corri, abri com mãos trêmulas. Não havia palavras, só uma flor seca dentro. Era a mesma flor que eu costumava colher quando ia buscar água no córrego. Aquilo me atingiu como relâmpago. Era sinal de que ele ainda me pensava. Mas também era alerta. Tudo estava mudando, e eu precisava me preparar. Naquele instante, senti que a história estava prestes a virar. Os dias voltaram ao ritmo de sempre, mas havia algo diferente no ar. A rotina seguiu, as tarefas se repetiram, mas por dentro, eu já não era mais a mesma. A flor seca escondida no bilhete dormia agora dentro do meu vestido, costurada por trás do forro, como um segredo grudado na pele. Miguel evitava a casa grande. Passava mais tempo nos campos, longe dos olhos da sinhá e da vigilância do pai. Diziam que ele tinha discutido com o coronel, que tinha ameaçado ir embora para a cidade. Mas tudo era sussurro, nada certo. E eu seguia meu caminho, costurando meu destino em silêncio. Minha mãe adoeceu. Tossia à noite, baixinho, para não acordar os outros. Mas eu ouvia. Preparava chá de folha de laranjeira, colocava pano quente no peito dela. Ela me olhava com ternura e dor, como se pedisse desculpa por não poder me proteger do que viria. Um dia, ao limpar o salão da casa grande, encontrei Miguel sentado no canto, com um livro aberto no colo, o mesmo que tinha me dado. Ele levantou os olhos e nos encaramos por um instante que pareceu eterno. Nenhuma palavra. Só a presença dele, e o silêncio que nos devorava. Naquele momento, entendi. Estávamos plantando sementes num solo que nunca aceitou flor. E alguma coisa, cedo ou tarde, ia nascer dali, ou morrer tentando. Os dias escorriam pelas frestas do tempo como água em chão seco. Miguel evitava me procurar, mas sempre havia um olhar deixado ao acaso, uma lembrança que escapava dos olhos dele quando cruzávamos o pátio da cozinha. Era como pisar em areia movediça. Quanto mais eu lutava para não afundar naquele sentimento, mais me sentia presa. A senzala era um campo de segredos, e as paredes pareciam ouvir mais do que deviam. Minha mãe piorava. Já não levantava para trabalhar, ainda assim, não reclamava. Era como se estivesse se despedindo em silêncio, aceitando o que o mundo havia lhe dado. Eu cuidava dela como podia, mas minha alma estava em pedaços. Entre o medo e o desejo, entre a escravidão da carne e a liberdade do coração, eu já não sabia o que restava de mim.
Naquela semana, a sinhá mandou chamar todas as mulheres para um balanço de costumes. Era assim que chamavam os interrogatórios velados, cheios de acusações escondidas atrás de sorrisos frios. Fui uma das primeiras a entrar. Ela me olhou de cima, com desconfiança nos olhos claros. Fez perguntas que pareciam simples, mas carregadas de veneno. Queria saber se alguém andava rondando os quartos da casa grande. Se alguma negra andava se engraçando pro lado de algum rapaz branco. Fingi não entender. Mas dentro de mim, um alarme disparava. Ela sabia. Ou suspeitava. E a fazenda, aquele mundo torto e silencioso, começava a afiar suas garras. Depois da conversa com a sinhá, tudo ficou mais vigiado. A rotina se apertou como laço no pescoço. Feitores rondavam mais, as outras escravas cochichavam menos. Eu carregava dentro de mim um segredo quente, e qualquer deslize podia fazer o mundo desabar. A flor seca costurada no forro do meu vestido parecia queimar minha pele. Miguel desapareceu da casa grande, e ninguém falava sobre ele. Era como se nunca tivesse existido. Minha mãe mal conseguia abrir os olhos. Em seus momentos de lucidez, me apertava a mão com força, como se dissesse que eu precisava ser mais forte do que ela foi. Eu já não chorava mais. Chorei tanto por dentro que minhas lágrimas se secaram antes de nascer. Uma madrugada, acordei com um barulho vindo do lado de fora. Espiei com cuidado e vi uma sombra parada perto da senzala. Era Miguel. Seus olhos procuravam os meus entre as frestas da porta. Não disse nada, só deixou uma pequena trouxa no chão, enrolada num pano velho. Depois virou as costas e sumiu no escuro. Esperei até o dia clarear para abrir. Dentro, havia um pedaço de pão, um cantil com água e um papel dobrado. No papel, escrito com letra trêmula, apenas uma palavra: foge. Minhas mãos tremiam. Meu coração batia descompassado. Aquilo era mais do que um pedido. Era um ultimato. Era amor, era desespero, era coragem. Mas também era condenação. Eu sabia que fugir era quase sempre morrer. Mas ficar, podia ser morrer devagar. Guardei a trouxa dentro de uma cabaça vazia, escondida entre o milho seco do paiol. Não consegui jogar fora, nem consegui usar. Era como se aquela escolha estivesse fora do meu alcance. Eu me perguntava se Miguel entendia que, para mim, fugir não era só deixar a fazenda. Era deixar minha mãe, minhas raízes, tudo que ainda me mantinha viva apesar da dor. Naquela noite, fui até o terreiro, esperei todos dormirem, e olhei pro céu. A lua estava cheia, alta, redonda como um tambor de festa antiga. Rezei baixinho pros meus ancestrais. Pedi força. Pedi visão. Pedi que me mostrassem o que não se podia ver com os olhos. No dia seguinte, o coronel chegou de viagem. Veio com 2 homens armados, desconhecidos, que passaram a circular pela fazenda como abutres em volta de carniça. A sinhá sorria, mas seus olhos denunciavam a tensão. Aqueles homens tinham vindo para alguma coisa. E eu sabia, no fundo da alma, que aquilo tinha a ver comigo. Miguel não aparecia, mas eu sentia sua ausência como se ele gritasse dentro do meu peito. Meus passos passaram a ser mais cuidadosos, e eu já não dormia direito. A senzala respirava medo. O tempo parecia parado, como se o mundo estivesse prendendo fôlego antes da tempestade. E ela viria. Eu sentia. Porque a lua não mente. A fazenda mergulhou num silêncio desconfortável. Os homens armados fizeram perguntas entre os escravizados, ameaçaram, vasculharam cantos e pareciam à procura de um fio solto. Eu me mantinha firme, de cabeça baixa, olhos no chão. Mas por dentro, o vulcão rugia. Eu sabia que estavam atrás do rastro de Miguel. E que qualquer ligação comigo poderia ser fatal. Minha mãe piorava. Já não falava, só respirava com esforço, como se o ar fosse cada vez mais raro. À noite, me deitava ao lado dela, com a cabeça colada em seu peito, ouvindo o coração dela bater devagar, como se marcasse o fim de um tempo. Foi numa dessas noites que tomei a decisão. Se era para morrer, que fosse tentando ser livre. Que fosse amando. Que fosse lutando contra as correntes invisíveis que sempre me quiseram submissa. Esperei o dia seguinte, organizei os pequenos mantimentos, guardei num pano de saco e escondi perto do tronco oco de uma árvore antiga. Eu iria esperar mais um sinal. O sinal veio naquela madrugada. Minha mãe não acordou. Ela se foi em silêncio, como viveu. Me deixou o mundo inteiro nos ombros. E me libertou da última corrente. Chorei baixinho, sem alarde.
Me despedi com um beijo na testa dela, e jurei que não deixaria que a história dela terminasse comigo. Fugi na noite seguinte ao enterro silencioso da minha mãe. A dor virou combustível. Cada passo era um rasgo no destino, mas também uma costura nova no meu futuro. Cruzei o mato por trilhas que minha mãe um dia me mostrou, trilhas de gente que sonhava com liberdade. Na cintura, amarrei o bilhete de Miguel. No peito, o livro. A flor seca seguiu comigo, guardada como relíquia de um tempo que não voltaria. As estrelas eram meu mapa, o medo, meu guia. O barulho da mata, um sussurro constante de tudo que podia dar errado. Mas havia também um fogo dentro de mim, queimando mais forte que o perigo. Andei por horas, talvez dias. Perdi a noção do tempo. A chuva me molhou, os espinhos cortaram minha pele, mas continuei. Porque já não havia volta. E porque, lá no fundo, eu ainda acreditava que Miguel cumpriria sua promessa. Se não estivesse vivo, pelo menos me deixou esperança. E isso, às vezes, é mais do que amor. Fui encontrada por um velho que cuidava de uma horta escondida no sopé do morro. Seu olhar era duro, mas não havia julgamento. Sabia o que eu era, de onde vinha. Me ofereceu abrigo por poucos dias, comida seca e silêncio. Dormi sobre palha e agradeci a terra com cada suspiro. Ele disse que muitos passavam por ali. Todos fugidos, todos marcados. Alguns seguiam pro quilombo, outros desapareciam no mato. Contou que havia um grupo organizando a travessia de cativos em direção à cidade grande, onde poderiam se misturar, trabalhar, sumir. Era uma chance. Rara, perigosa, mas chance. Decidi esperar Miguel até a próxima lua cheia. Se ele não viesse, seguiria sozinha. Mas no último dia antes da lua virar, ouvi passos conhecidos na trilha. E meu coração, pela primeira vez, não sentiu medo. Miguel surgiu no meio da trilha como se fosse feito de neblina. Sujo, magro, o rosto coberto de poeira e olhos fundos, mas vivos. Carregava nos ombros o peso do mundo, mas ali, diante de mim, parecia leve pela primeira vez. Não houve palavra, não houve toque. Só um olhar que dizia tudo. Ele tinha escolhido ficar ao meu lado. De verdade. Sem volta. O velho que nos abrigava apenas balançou a cabeça e nos deu mais 2 dias. Depois disso, seguiríamos para a cidade. O plano era simples. Entraríamos como trabalhadores contratados de uma pequena lavoura do interior, levados por um homem que falsificava papéis em troca de favores. Um risco enorme. Mas o medo da morte já não superava o desejo de viver livre. À noite, Miguel me contou em sussurros o que tinha enfrentado. O pai o ameaçou, a mãe implorou que ele esquecesse de mim. Os homens armados foram pagos para encontrá-lo e levá-lo de volta à força. Ele escapou com a ajuda de um empregado antigo da fazenda. Desde então, vinha fugindo pelas trilhas, me procurando em silêncio. Cada passo que ele dera foi por amor. Mas também por culpa, por querer quebrar o ciclo de sangue e ferro no qual nasceu. Dormimos abraçados pela primeira vez. Não como amantes, mas como 2 sobreviventes. O chão era duro, a noite fria, mas dentro de mim algo se acalmou. Eu não era mais a menina que espiava a casa grande de longe. Agora, era mulher. E dona do meu caminho. A jornada até a cidade foi longa e perigosa. Cruzamos campos abertos durante a noite, escondemo-nos durante o dia. O homem que nos guiava falava pouco e andava rápido. Sabia os caminhos, os atalhos, os nomes falsos, os códigos. Em troca, exigia silêncio e obediência. Aceitamos. Durante o trajeto, encontramos outros como nós, homens, mulheres, crianças, todos fugidos, todos famintos por liberdade. Em silêncio, partilhávamos pão seco e histórias não ditas. Cada rosto tinha marcas da dor, mas também da coragem. Ninguém perguntava nada. Porque ali, qualquer palavra podia custar a vida. Quando enfim avistamos os telhados da cidade, senti meu corpo fraquejar. Não era cansaço. Era o peso do que deixávamos para trás. A senzala, minha mãe, o passado que nunca mais voltaria. Mas também era o susto do que viria. A liberdade não era um fim. Era começo. E o começo, às vezes, assusta mais do que a prisão. Na cidade, fomos alojados num quartinho ao fundo de uma venda. Miguel conseguiu trabalho descarregando caixas. Eu comecei a lavar roupas para fora. Aos poucos, ganhávamos alguma moeda, alguma comida, algum tempo. Fingíamos ser o que não éramos.
Mas só assim a vida nova podia começar. Cada dia era uma luta para não ser descoberta. Mas, pela primeira vez, era uma luta que valia a pena. O tempo na cidade foi se ajeitando como roupa em corpo estranho. Ainda apertado, mas já menos áspero. Miguel trabalhava de sol a sol. Eu lavava roupas até os dedos racharem. A comida era pouca, o medo constante, mas havia uma paz que nunca conheci na fazenda. Ninguém nos mandava. Ninguém nos espancava. E isso, por si só, já era liberdade. Nos domingos, quando podíamos, íamos até a beira do rio. Sentávamos na sombra e assistíamos os barcos passarem. Era nosso único luxo, respirar fundo e lembrar que estávamos vivos. Falávamos pouco. As palavras ainda doíam. Mas os silêncios entre nós eram ternos. Às vezes, Miguel sonhava alto. Queria abrir uma pequena venda, comprar um pedaço de terra, construir uma casa. Eu ouvia calada. Sabia que sonhos assim podiam virar armadilha. A gente era livre, mas ainda éramos dois foragidos. Sem papel, sem nome, sem passado. Ainda assim, comecei a escrever. Pegava restos de papel que vinham junto das roupas e anotava pedaços da nossa história. Era minha maneira de resistir. De não deixar que o mundo apagasse o que fomos. A cidade era grande, e as pessoas tinham pressa. Mas dentro de mim, o tempo era outro. Eu carregava cicatrizes. Mas também carregava fogo. Os meses foram passando, e a rotina nos deu alguma segurança. Mas nunca total. Porque todo negro livre na cidade era suspeito. E mulher negra, mais ainda. Os olhos dos homens nas ruas, os olhares das sinhás nas sacadas, tudo nos lembrava que liberdade era frágil. Um dia, enquanto voltava do rio com um balde de roupa, fui abordada por um guarda. Ele me fez perguntas. Disse que meu rosto era familiar. Meu sangue gelou. Inventei um nome, uma história. Ele riu, desconfiado, mas me deixou ir. Voltei correndo, tremendo. Miguel ficou em silêncio quando contei. Só apertou minha mão, com força. Sabíamos que nosso tempo ali estava se esgotando. Começamos a juntar moedas com mais urgência. Planejamos partir para outro lugar, onde ninguém nos conhecesse. Um vilarejo mais distante, onde Miguel ouvirá falar que contratavam lavradores. A vida parecia pedir movimento constante, como se parar fosse morrer. Naquela noite, fizemos amor pela primeira vez como quem sela um pacto. Não havia luxo, não havia segurança. Mas havia entrega. Como se disséssemos, se o mundo for nos engolir, que seja assim, juntos, de peito aberto. No dia seguinte, começamos a preparar nossa nova fuga. Antes de partir, Miguel decidiu que teríamos novos nomes. Era mais seguro. Ele virou João. Eu, Rosa. Rimos disso, porque éramos os mesmos, mas precisávamos nos reinventar. Escrevi os novos nomes numa folha seca de bananeira e enterrei aos pés da árvore atrás da venda onde morávamos. Era como enterrar a dor, como dizer adeus à menina cativa da fazenda. Seguimos para o vilarejo 3 dias depois, em cima de uma carroça velha. A estrada era cheia de buracos, mas o céu estava limpo. Dormimos juntos na estrada, ao relento, contando estrelas e espantando medo com promessas. No vilarejo, fomos acolhidos por uma senhora negra que havia comprado sua alforria décadas antes. Ela nos arrumou um canto, nos ensinou a nos esconder nos detalhes. Trabalhamos duro, Miguel na roça, eu na cozinha de um pequeno armazém. Lá, ninguém nos conhecia. E pela primeira vez, sentimos algo parecido com paz. Mas sabíamos, o passado tem pernas longas. E o nosso ainda nos perseguia em sonhos. A vida seguiu no vilarejo com certa calmaria. Os dias se arrastavam, os trabalhos se multiplicavam, e a gente se reinventava em silêncio. Miguel, agora João, ganhou respeito por sua força e dedicação. Eu, como Rosa, era tida como mulher discreta, de mãos ágeis e coração fechado. Era assim que eu queria ser vista. Mas os sinais do passado começaram a aparecer nas beiradas. Um viajante passou pelo vilarejo e reconheceu Miguel. Disse que era o filho do coronel da fazenda São Tomás. Miguel negou, com frieza. Mas eu vi em seus olhos o susto. Era um lembrete de que nossa história não podia ser completamente apagada. Tememos que o boato se espalhasse. Começamos a dormir com o olho aberto, os documentos falsos escondidos sob a palha da cama. O medo, que havia adormecido, acordou com fome. Ainda assim, resistíamos.
Porque já sabíamos que viver era isso, caminhar entre espinhos sem perder o rumo. E porque, apesar de tudo, o amor seguia aceso. Firme. Silencioso. O boato não morreu. Pelo contrário, cresceu como mato em terra fértil. A dona do armazém onde eu trabalhava começou a me olhar com desconfiança. Certa vez, cochichou com uma freguesa e apontou discretamente para mim. Miguel, ou João, ouviu dois homens comentando sobre a semeadura ruim que era dar abrigo a fugitivos. O nome do coronel voltou a ser mencionado. Aquele mundo que havíamos construído com tanto esforço começava a rachar nas bordas. Começamos a fazer planos para partir de novo. Não sabíamos para onde, mas sabíamos que era preciso. A liberdade, mesmo quando alcançada, nunca vinha com garantia de permanência. A cada novo lugar, a cada novo nome, éramos forçados a matar versões antigas de nós mesmos. Era como andar sobre um chão de cinzas. O fogo já tinha passado, mas o calor ainda queimava. Naquela semana, recebi uma carta anônima deixada na porta do quarto onde dormíamos. Não tinha remetente. Só uma frase escrita com carvão, em letras trêmulas: eles estão vindo. Não sabíamos quem era eles, mas sabíamos o suficiente para não duvidar. O velho medo reapareceu com um rosto novo. Arrumamos tudo o que tínhamos, quase nada, e decidimos partir antes do nascer do sol. Deixamos para trás mais uma tentativa de lar. Mais uma esperança. Mais uma história inacabada. A estrada seguinte não tinha destino certo. Pegamos carona com um grupo de tropeiros que seguiam para o norte. Dormíamos ao relento, comendo o que sobrava das feiras, nos escondendo dos guardas nas encruzilhadas. Cada parada era uma ameaça. Cada noite era longa demais. A liberdade era cruel às vezes. Ela cobrava caro de quem ousava sonhar. Miguel parecia mais calado. Carregava nos ombros não só a nossa fuga, mas a culpa de ter nascido do lado que nunca foi punido. Ele não dizia, mas eu sabia. Seus olhos confessavam. Ainda assim, era nele que eu confiava. Era nele que eu me apoiava quando as forças me faltavam. Nos aproximamos de uma região de mata densa, onde diziam existir um quilombo escondido entre as serras. Ninguém sabia ao certo onde, mas muitos acreditavam. Era nossa última esperança. Um lugar onde talvez pudéssemos viver sem nomes falsos, sem mentiras, sem correr sempre. O caminho era difícil, e o tempo se armava em tempestade. À noite, as corujas cantavam e os grilos silenciavam de súbito, como se algo, ou alguém, nos espreitasse. Mas o que mais me assustava não era o mato. Era saber que a liberdade podia não durar, e que o amor, sozinho, não era abrigo suficiente. Levou dias até encontrarmos os primeiros sinais. Um rastro no chão. Um tronco cortado em forma de cruz. Depois, um homem com os pés descalços, que apareceu do nada e nos observou em silêncio por minutos antes de falar. Disse poucas palavras. Perguntou de onde vínhamos, quem éramos. Não demos nomes, só verdades. Contamos nossas dores como quem oferece feridas em sacrifício. Ele nos guiou por uma trilha estreita, escondida por galhos e raízes. Depois de horas, avistamos o quilombo. Não era grande, mas era vida. Casas de pau a pique, crianças correndo, mulheres preparando comida, homens afiando ferramentas. Todos marcados pelo passado, mas inteiros no presente. Eram livres. Verdadeiramente livres. Fomos aceitos com desconfiança, mas com respeito. Ninguém fazia perguntas demais. Porque ali, todo mundo tinha uma história que preferia não reviver em voz alta. Miguel foi ajudar na construção. Eu, na cozinha e nas hortas. Aprendi a colher plantas que curavam, a cantar cantigas que acalmavam, a rezar em silêncio pro tempo não nos levar também. No quilombo, havia paz. Mas também vigilância. Porque sabíamos, qualquer liberdade conquistada com sangue podia ser arrancada com fogo e ferro. Vivíamos entre a esperança e o medo. Mas ao menos, vivíamos. O tempo no quilombo foi se estendendo como um pano que cobre ferida. Aos poucos, a dor foi secando. Miguel sorriu pela primeira vez em meses. Eu passei a escrever mais, guardando tudo em folhas de bananeira, como um diário escondido. À noite, nos reuníamos ao redor da fogueira. Contávamos histórias antigas, relembrávamos os que ficaram para trás. Cantávamos. A terra era fértil. Plantamos milho, feijão, raízes. Miguel aprendeu a caçar com os mais velhos.
Eu ajudava a parteira, aprendendo saberes das ervas. Sentia que, enfim, eu pertencia a algum lugar. E, mais do que tudo, percebi que o amor, mesmo nascido do erro, podia dar flor se cultivado com cuidado. Não falávamos mais dos patrões, da casa grande, dos nomes falsos. Mas sabíamos que bastava uma denúncia, um soldado curioso, um traidor, e tudo ruiria. Ainda assim, escolhemos fincar raízes. Porque fugir para sempre é morrer aos poucos. Era hora de tentar viver. O ventre de uma mulher da aldeia começou a crescer. Depois o de outra. Depois o meu. Com medo e alegria, entendi que carregava um filho de Miguel. Um filho nascido livre. Foi a primeira vez que chorei de felicidade. A gravidez mudou tudo. Meu corpo passou a andar mais devagar, mas minha alma acelerou. Miguel me olhava com ternura e temor. Sabíamos o que significava trazer uma criança ao mundo naquela condição. Uma bênção. Mas também um risco. Porque liberdade não era herança certa, era conquista diária. O povo do Quilombo se uniu. As mulheres me ajudavam, os homens protegiam as entradas com mais cuidado. Era como se aquele bebê não fosse só meu, fosse de todos. Um símbolo de que era possível nascer sem grilhões. Numa madrugada de silêncio pesado, acordei com dor. A parteira foi chamada. Outras mulheres me cercaram. As dores vinham como ondas, me partindo e moldando ao mesmo tempo. Miguel ficou do lado de fora, esperando com os olhos vermelhos de cansaço e esperança. O parto foi longo, suado. Mas ao fim, o grito veio. Forte, vivo. Era um menino. Pequeno, mas firme. A pele escura como a minha, os olhos fundos como os de Miguel. Enrolei-o em um pano trançado por mãos livres. Naquele momento, entendi tudo. Ele era o começo. E nós éramos o fim de uma história antiga. Os dias seguintes ao nascimento foram de cuidado e silêncio. O bebê dormia agarrado ao meu peito, e cada suspiro dele era como um recomeço. Miguel se tornará outro homem, mais atento, mais presente, mais calado também. Nos olhos dele, vi pela primeira vez um sentimento que nunca vi antes: paz. Mas havia também sombra. Ele sabia, como eu sabia, que aquele momento tão precioso podia ser interrompido a qualquer instante. O mundo fora do Quilombo continuava girando. Notícias chegavam em sussurros. Dizia-se que um grupo de soldados havia sido visto em vilarejos próximos. Que coronéis ofereciam recompensas por negros foragidos. Que capitães do mato ainda espreitavam as trilhas com sede de sangue. A liberdade do nosso povo era uma afronta ao sistema. E todo sistema responde com força quando se sente ameaçado. Mesmo assim, não fugimos. Pela primeira vez, resistimos com raiz e não com fuga. A cada noite, os homens reforçavam as defesas. A cada manhã, as mulheres preparavam o que fosse preciso para manter a vida pulsando. Éramos um povo inteiro renascendo na beira da mata. O mundo podia querer nos apagar. Mas agora vi uma criança que respirava, que sorria, que era prova viva de que nem a escravidão foi capaz de matar o amor. Na última noite de lua cheia, o som do perigo veio antes da luz. Cavalos. Muitos. Gritos abafados. O eco metálico de espadas e botas. O vigia tocou o tambor improvisado. Era o sinal. Todos sabiam o que fazer. Miguel me abraçou, colocou o bebê no pano preso ao meu corpo e me guiou para o mato mais fechado. Mulheres, crianças, anciãos, todos seguiram os caminhos já preparados. Os que podiam lutar ficaram. Não por bravura apenas, por necessidade. Sabíamos que, se fossemos encontrados, não haveria piedade. Fugi com o coração na garganta. Os galhos cortavam minha pele, o bebê chorava baixinho, tentando entender o que acontecia. Miguel me deixou com um grupo de mulheres e voltou. Quis segui-lo, mas ele apenas olhou para mim com aquele silêncio que dizia: confie. A mata nos escondeu por horas. Depois, ouvimos os tiros. O fogo. O cheiro da madeira queimada nos alcançou. Ficamos em silêncio. Muitas choravam. Outras rezavam. Eu só apertava meu filho contra o peito, sentindo o mundo desmoronar de novo. O amor, mais uma vez, seria posto à prova. O Quilombo ardeu por horas. Quando voltamos, o que restava era fumaça, cinzas e um chão de promessas queimadas. Homens e mulheres jaziam entre as ruínas. Muitos tinham escapado. Outros, não. Mas todos tinham lutado.
Miguel estava entre os sobreviventes. Machucado, sujo, olhos vazios de tanta dor. A criança no meu colo dormia, sem entender o tamanho da perda que cercava seus primeiros dias de vida. Passamos aquela noite enterrando os mortos. Cada corpo carregado era uma história inteira silenciada. Cada cova cavada era uma afirmação. Eles podiam matar corpos, mas não ideias. O sonho de liberdade estava agora entranhado em nós, como uma raiz que segue crescendo mesmo em solo seco. Depois do luto, a decisão. Não reconstruir ali. Não seria seguro. Mas seguir. Juntos. A pé. Pela mata. Até encontrar outro lugar. Começar outra vez. Não havia mais chão seguro, mas havia amor. E onde há amor, há caminho. Com os braços doídos e o bebê no colo, partimos. A estrada era escura, mas nossos corações acesos. Caminhamos por semanas. Cada dia era uma nova terra, uma nova chance, uma nova ameaça. Nos juntamos a outros fugitivos, outros sobreviventes, outros sonhadores. O grupo crescia, como cresce uma esperança miúda, teimosa. Encontramos abrigo perto de um rio largo, onde a água corria com força e havia terra boa para plantar. Decidimos ficar. Não era um quilombo como outro, mas era o início de um novo pouso. A palavra liberdade já não era só desejo. Era construção. Miguel e eu não éramos mais os mesmos. Eu já não era a moça assustada da senzala. Ele não era o rapaz dividido entre dois mundos. Agora éramos só dois, inteiros. Unificados por tudo que perdemos, e mais ainda, por tudo que escolhemos conquistar juntos. O menino crescia com olhos atentos. Corria entre as palhas, fazia perguntas com o olhar, dormia com a calma de quem nasceu sem correntes. Era ele quem nos dava força. Porque, ao olhar para ele, sabíamos que a dor valeu, que a fuga valeu, que o amor, mesmo proibido, podia construir futuro. E foi ali, na beira do rio, que decidimos ficar. Hoje, quando olho para trás, vejo cada pedaço da estrada como parte de um corpo vivo. A senzala, a casa grande, a fuga, o mato, o amor proibido. Tudo isso vive em mim. Mas não como prisão. Vive como lembrança de tudo que resisti. Meu filho cresceu forte, livre e justo. Aprendeu com o pai a construir com as mãos. Aprendeu comigo a escutar os ventos e as histórias. Carrega no rosto o rosto dos que vieram antes. Carrega no peito a certeza de que a liberdade não se herda, se conquista, se protege, se honra. Miguel e eu seguimos lado a lado até o fim. Nunca fomos aceitos pelo mundo, mas fomos aceitos um pelo outro. E isso, para nós, foi maior do que qualquer bênção da sociedade. Conto essa história para que não se esqueçam. Para que saibam que, mesmo em tempos escuros, havia amor. Havia luta. Havia semente. E essa semente sou eu. Essa semente é ele. Essa semente é cada um que, um dia, ousou amar onde só mandavam obedecer. Se essa história tocou você, siga o canal, deixe seu like e continue acompanhando cada depoimento e história compartilhada aqui no Vozes da Escravidão. Cada voz contada é um pedaço do Brasil que não pode mais ser calado.